A Escola Técnica Profissional Albi Castrense, ETEPA, apresentou os novos cursos para o ano letivo. Cristina Granada, diretora da instituição, revelou à Beira Baixa TV o grau de empregabilidade destes cursos e o prestígio que a ETEPA tem junto do mercado. A ETEPA vai manter a tradição dos cursos que tinha de animadores, artes gráficas, comunicação, marketing, relações públicas e publicidade, este terceiro é tudo um, e vai acrescentar formação ao nível do curso de educação-formação para apoio à família e para pré-impressão. O apoio à família na sequência dos animadores socioculturais e o curso de pré-impressão, depois dará sequência no curso de artes gráficas. O curso CEF é um curso que permite aos jovens concluírem o nível 2, isto será o equivalente do 9º ano de escolaridade, e o curso profissional continuará a dar o nível 4, de formação, de qualificação e certificação, para aqueles que terão depois o equivalente ao 12º ano. Destes cursos que depois concluem com o equivalente ao 12º ano, portanto o nível 4, os animadores, as artes gráficas e o curso de comunicação e marketing, têm tido bom seguimento nos diversos cursos do Instituto Politécnico de Castelo Branco ou da Universidade da Beira Interior, porque há também continuação ao nível do prosseguimento de estudos para estas formações que aqui ministramos. Uma escola que pretende dar aos alunos o maior número de experiências e o maior número de experiências eles colocarem a sua teoria em prática. A peça de teatro tem uma mensagem, todas as peças que nós temos desenvolvido têm uma mensagem que querem passar algo, e a peça são 5 minis que estão a sair de vários países e que procuram um lugar para viver, um melhor sítio onde a saúde, onde a paz, onde a alegria, que estejam presentes e a poluição que esteja afastada. Portanto, eles pretendem um sítio melhor para viver. E esse sítio é a Mini Islândia, foi o local que eles encontraram para tudo isto que eles ansiavam nas suas vidas. Um dos nossos meninos de artes gráficas este ano tem a ambição de entrar em arquitetura. E ele está a fazer um esforço muito grande, prevendo mesmo realizar o seu sonho. Portanto, as formações que aqui se ministram tem a componente académica e científica qualificada para os preparar inclusivamente para provas de acesso ao ensino superior e para os preparar para a vida ativa, se assim for a sua escolha, porque a quando da formação em contexto de trabalho, estes jovens preparam-se, já nas empresas que os acolhem em estágio, preparam-se para trabalhar, para entrar no mundo do trabalho e para corresponder depois, dentro do mundo empresarial, às exigências que lhes são colocadas. Os cursos que decorrem aqui em 3 anos, falando dos profissionais, preparam com estágios que surgem pelo meio do curso, com estágios de integração em contexto de trabalho, de formação em contexto de trabalho, preparam-nos para depois continuarem, procurarem um trabalho, procurarem uma situação profissional dentro das áreas que são as deles, ou dentro de áreas aproximadas, mesmo não correspondendo, ainda há pouco se falava aqui com uma instituição que recebe jovens desta escola em estágio durante a formação académica, depois lhes dá oportunidade em estágios profissionais ou mesmo ao nível do emprego, da contratação, já como profissionais formados, ainda que a área não seja exatamente aquela da formação académica inicial, dentro do nível 4, eles levam um saber fazer que completa depois os desempenhos que vão ter no cotidiano. Eles já estão bastante habituados a este tipo de atividades e mais uma vez a escola então está presente aqui no Parque da Cidade. Também temos os alunos espalhados por outros pontos da cidade, também a fazer este tipo de atividades com as crianças, e eles colaboram muito bem e são muito bem recebidos, sim. Vamos lá falar um bocadinho de matemática. A matemática foi sempre difícil para os alunos. Como é que está agora?
Continua a ser sempre aquela disciplina que eles têm, sim, algumas dificuldades, mas tentamos sempre combater essas dificuldades com atividades diversas e bastante trabalho, claro, tem que ser.